aqui no Centro Histórico de Ouro Preto, Minas Gerais. Aqui, lindo, lindo, lindo. Muito lindo. Aqui foi a sede dos Inconfidentes, né? Da Inconfidência Mineira, né? Tiradentes e sua turma aí se reuniam aqui, né? Infelizmente, o Tiradentes foi o único que foi condenado à morte, né? O único. Porque era pobre. Era pobre. Olha aí, olha o casarão lindo aí. Que história, rapaz. Que história do Brasil. Olha aí, ó. Brasil colonial, ó. Brasil colônia. Olha aí. Prédio ali lindo ali também, ó. Muitas igrejas aqui, né? Como sempre eu digo, né? Igrejas católicas, apostólicas romanas aqui. Olha aqui, ó. Tiradentes ali, ó. Em cima. Isso aqui, ó. Ali está escrito assim, ó. 21 de abril de 1792 a 21 de abril de 1892, aí. Aqui, ó. Monumento aqui bonito. Aqui, ó. Aí. Muito bonito aqui, ó. Comércio aqui grande, ó. Bem animado. Agora são 16 horas agora, 16, ó. Estudantes aí, ó. Cheguei hoje lá de Belo Horizonte. Vou passar dois dias aqui em Ouro Preto, mostrando muita coisa aqui, ó. Muita coisa. E depois da sexta-feira eu estou indo para São João del Rei, depois Tiradentes. Aí, ó, muito lindo aqui, ó. Muito bonito. Os bequinhos aqui estreitos, ó. A imagem de... A imagem ali do... Tiradentes. Aqui há muitos museus aqui, ó. Museu da Farmácia, Museu do Oratório, ó. Muito bonito. Neste lugar aqui, onde há este monumento, gente, ó. Aqui é a cabeça de Tiradentes. Decepada, só a cabeça dele, já decepada, foi exposta aqui, ó. A cabeça dele foi exposta aqui, ó. Vou mostrar ali mais distante. Imagem lá em cima, a imagem de Tiradentes, ó. Onde está este monumento, aquele monumento ali, ó. No mesmo local aí foi exposta a cabeça dele, ó. Já decepada do corpo. Olha lá. 16 horas agora e 20 minutos. Mais uma igreja ali atrás, outra igreja, ó, católica, olha. Olha as ruas aqui, ó. As ladeiras, ó. E as casas lindas, olha. Olha lá. Vamos ver aquela igreja ali lá dentro, como é que é, ó. Olha lá. Muitas igrejas aqui, muitas igrejas. Comércio bem animado, ó. Muito alegre aqui, ó. Pessoal presente, ó. Outra ruazinha ali, ó. Vamos ver ali.
Entrei no restaurante agora, filmei o restaurante, muito bom, muito legal. O restaurante é restaurante Contos de Réis. Comida maravilhosa, peguei uma rabada. Rabada boa, boa. Aqui é outra ruazinha aqui, ó. Tudo assim, ó. Os móveis, ó. Os imóveis bem antigos aqui, conservados aqui. Olha que lindo, ó. Olha lá. Aqui as ladeiras, ó. Lindo, lindo, lindo. Muito lindo. Aqui é a igreja para todo canto aqui, ó. Outra. Restaurantes, ó. Olha que maravilha aqui, lindo, ó. Muito bonito. Lindo, lindo, lindo. Cidade maravilhosa, Ouro Preto. Maravilhosa. Depois vou descer e mostrar mais para lá, ó. Vou ter que voltar aqui para mostrar outra coisa ali, ó. Depois eu volto. Aqui é lindo demais, centro histórico. Olha aí. Ó. Vamos para cá, ó. Olha aí. Olha os estilos aí dos imóveis, ó. Olha lá. Aí. Aqui, ó. Vou mostrar aquela igreja lá, depois a gente passa pra cá. Pra cá, ó. Aquela igreja ali, ó, bem antiga, ó. E ao lado dela outra igreja, olha lá. À direita. Muito antiga, rapaz. Olha aí. Que é a história do Brasil, viu? É a história. Aqui é muita coisa para mostrar, viu? Muita coisa aqui bonita. Vamos mostrar, né? Vamos subir aqui na igreja, aqui, ó. Vamos subir aqui pelos degraus aqui. Mais uma ruela ali pequenininha, uma rua, ruela, estreitinha, olha lá que linda. Olha lá, uma vista da cidade lá. Aí gente, ó, céus aqui, ó, da época ainda, ó. Aí, vamos subir aqui. Vamos subir aqui, ó, firme. Aqui, ó. Isso. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Boa tarde. Muito lindo aí. Olha lá as casinhas lá em cima, ó, gente. Olha lá. Não, vamos passar por lá, vai dar.
Mais horroroso, mais horrível.